E a partir de hoje nós vamos ter uma instituição, entre aspas, uma associação dentro dos Lazy Millionaires, que se vai encarregar de tomar a peito todas as obras sociais e as causas sociais que nós como grupo vamos abraçar. Ok? Esse grupo tem o nome Grupo de Ação Social. Tem o responsável, que é o Nuno Rebocho, que está ali ao fundo. Foquem-se em ajudar as pessoas. Juntem-se a projetos sociais. Quem é que está aqui? Levantem a mão, por favor. As pessoas que estão aqui no negócio de Empower Network, nos Lazy Millionaires, como objetivo de ser útil a outras pessoas e de poder ajudar. Missão Humanitária Guiné-Bissau. Isto é um projeto um bocadinho mais à frente. Comecem-se a preparar. No início do próximo ano, nós queremos realizar esta ajuda para além fronteiras. É a vontade que eu tenho de partilhar com as outras pessoas o que de bom a vida me tem dado. Não só vamos ajudar pessoas, como vai ser uma aventura incrível, vai ser com certeza a aventura da minha vida. Para mim a maior lição que podemos dar a uma criança, principalmente a um filho, é a capacidade dele de dar e de se preocupar com os outros. Decidimos como casal realmente eu ficar, o Rui vai acompanhar a missão, eu fico cá na retaguarda a apoiar-te da mesma forma, com o mesmo entusiasmo. Mas primeiro tenho a contar tintim por tintim o que vai acontecer aqui a todos os portugueses que nos estão a ouvir esta noite no Racha Noir. Não, nós não vamos para a Guiné-Bissau, mas vai gente de boa vontade, juntando também as boas vontades de muitos outros que permitiram que esta viagem se tornasse possível. Companhia 107. Bom, e daqui a pouquinho, gente, daqui a pouquinho nós vamos estar falando sobre a missão humanitária na Guiné-Bissau. Daqui a pouquinho é aqui o grupo, né? Lazy Millionaires. Acho que é isso, Lazy Millionaires.